Nope. Veteran, ouais, vétéran, what the fuck. Bjorn. Bye. Nish. Je pense qu'il shoot tasse. Opa. Go. Epic save. Epic save. Pode deixar. Minha. What the fuck, velho? Tipo, acho que esses aqui são os mais baixos. O cara deixou. Nice. Minha. Explodiu o cara. Ah, o cara pulou. Filho da mãe. Ah, quase. Minha. Minha. Vai. Só fazer. Nice. Ué. Nossa, velho. Não consigo ver o carro do cara direito nesse mapa. Vai, pode ir. Boa. Tô no meio. Não, cara. Nossa, ih, o cara me chutou. Cuidado. Cara, olha esses blocos. Tô... Boa. Que bola, que bola. Caralho, que cara fez? Não, as pessoas normal não fazem isso. ok, vai. Nice. Tô na área. Não. Nossa, what the fuck? Go. Tirei, tirei. Chutei o cara. Tô sem boost. O que aconteceu, velho? What? Deixa eu ver isso. Caralho. Meu. GG. Acho que os caras são aqui mais baixos, deixa eu ver. É. Olha o page level. Baixo. Ah não, esses caras são aqueles lá que a gente perdeu umas 5 seguidas. Só aqueles Champion 2. Tá ligado? Aqueles Champion 2. Sério? Sim. Certeza? Quase. Sim, sim. São eles, sim. Ah, não. Tamo... Ai, fudeu. Tá, mas eles são Champion 2, então, tipo... Se a gente ganhar, dá pra ganhar bastante ponto. Boa. Deixa. Pode deixar. Vai. Nossa, eu nem vi uma. Não, é tua, é tua. Boa. Minha, minha. Minha, minha. Deixa eu kick. Só bloque. Ó. O cara vai tirar. Quase. Que escroto. Bloqueei. Go. Não, o cara tirou. Ia ser gol. Boa. Caralho, foi um ataque, né? Oh. Não tinha um full found. Sim.
Sim. Vai. Nossa, deu. Eu caí toda a cara. Caralho, olha o flick do cara. Vai ser gol? Nossa, achei que ia ser gol, cara. Boa. Mano, o cara deu um flickzão muito. Segura. Vai, pode ir na bola. Tô na área. Vai. Ah, quase, quase. Vai. Tá. Vai. Não. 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 Ok. Nossa. Bloquear o kill. Não, cara, como é que não bloqueei? Não consigo, né? Ó. Minha, vou tentar dar o sem boost. Vai, gol. Nossa, boa. Boa, boa. Beleza. Ah, tu não avisou, né, cara? Aí eu. Aí trollado. Vai. Vai. Boa. Nossa, o cara bloqueou, mano. Sim. Nossa, quase o cara bloqueia. Puta que pariu. Cuidado. Nossa, ele errou. Nossa, mano. Vai em cima, vai em cima. Então. Tá, tirei. Nossa, o cara ia vir. Deu um fake. Puxa, vai, pode ir em cima. Nossa, o que aconteceu, velho? Ah, sem boost, mas deu um... Ah, não, de boa, mas é que deu um bugzinho, cara. Tipo, deixa eu ver. Tipo, ali, ó. Nossa, na minha tela apareceu que tá dando um delayzão ali, sei lá. Vai. Nossa, não, isolei, maluco. Isolei lá no. Minha. Eu tô. Nossa, olha esse toque escroto. Hã? Não? Não. Minha. Que, velho? Nossa, cara, eu levantei pro pão. Nice. Ah, o cara deve ter pegado o boost bem aqui na hora. Vai que eu vou pegar o boost no meio, cara. O cara veio me explodir na seca. Gol? Não, não. Nossa. Ah, não. Isso foi muito mentira. Vai. Boa, boa. Nossa, mano. Tô errando os bagulho na nave. Cuidado. Boa. Boa. Que? Que? O cara caiu assim, mano. Deixa eu ver. O cara ficou indo reto. Agora é só segurar essa porra. Tá, o cara já tá trolando. O cara já desistiu. O cara desistiu na alta. O cara ficou pistola, spa. Não, não precisa fazer gol. Por que, velho? Garantia. Esse já tava 4-1.
GG. Fair play. Aí pelo menos vão ganhar alguns pontinhos, cara. É o Champion 2, pelo menos. Nossa, os caras caíram pra caralho, velho. Se liga, os caras caíram pra caralho. Champion 1 e Diamante 3. Deixa. Nossa, melhor kickoff da minha vida. Gol. Beleza, né? Falar easy aqui. É, vai falar easy sim. Aí vamos perder. Que? Certo que vamos perder. Vai? Então. Nossa, caralho. X1, hein? X1, faz teu naipe. Wow. É o X1, né? Boa foi essa. Ih, fodeu. Nossa, velho. O cara meteu um chute meio que no meu contrapé. Que? Deixa. É? Me... Que? Ah, tá bom. Tá bom. Vai. Gol. Nossa, quase foi gol. Eita, mano. O cara passou entre eu e tu. Nossa, errei. Vai. Ah, sim, cara. Nossa, tá aqui, cara. Que foi? Não, isso foi muito. Isso foi muito cagado. Deixa eu ver isso, mano. Nossa. Vai tomar. Vai. Nossa, tinha os dois caras ali, velho. Boa. Ah não, o cara foi. Ah não, o cara tô. Ah, o cara pegou. Ah não, agora eu fiquei puto. Vai que ele errou. Boa. Gol. Sim. Nossa, que bloco. E beleza, beleza, beleza. Vai. Boa. Minha. Minha. Quase, hein? Imagina. Não. Ai, ferrou. Ah, sim. Boa. Eita. Nice. Okay. Nossa. Nossa, defendi. Tô sem boost. Deixa. Vai, pode ir. É só chutar forte. Eita. Boa. Minha. Gol. É o Creito. Como assim, cara? O cara falou no chat.